Revela, Criador, ao nosso coração o santo teu querer, a tua intenção, riquezas perenais de divino fulgor. Eternais por teu consolador, precioso para nós é o santo teu saber que nos fará vencer. Thank you.
Quem pode consolar-nos neste peregrinar? Quem pode conduzir-nos ao nosso eterno lar? Quem pode dar-nos mais forças? Quem pode nos socorrer? Aquele que por piedade foi na cruz por nós morrer, Jesus, que sobre tudo recebeu de Deus poder. Jesus é o nosso guia, perfeito e fiel. Esperemos noite e dia só em Cristo mais do amor.
guarda-me, guarda-me do mundo enganador. Resistiu e veio portando.
Jesus falou-lhes de muitas coisas por parábolas, dizendo: Eis que o semeador saiu a semear. E quando semeava, uma parte da semente caiu ao pé do caminho e vieram as aves e comeram-na. E outra parte caiu em pedregais, onde não havia terra bastante, e logo nasceu, porque não tinha terra funda. Mas vindo o sol, queimou-se e secou-se, porque não tinha raiz. E outra caiu entre espinhos, e os espinhos cresceram e sufocaram-na. E outra caiu em boa terra, e deu fruto, um a 100, outro a 60 e o outro a 30. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Seu Redentor.
Eu desejo, Senhor, só em Ti descansar e aqui caminhar em amor. Se por tribulação eu tiver que passar, me protege. Thank you.
salvação. Ao teu redor está o guardião. Conserva a paz, descansa bem tranquila. O teu Senhor deste cuidando está. Amparo conserva a paz em Deus que é fiel. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Quando os malvados, meus adversários e meus inimigos investiram contra mim para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei: que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida para contemplar a formosura do Senhor e aprender no seu templo. O Senhor é minha luz e minha eterna salvação. Nada devo eu temer, pois Ele é o Senhor é o meu Deus. Nada que recearei.
porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão, no oculto do seu tabernáculo me esconderá, pôr-me-á sobre uma rocha. Também a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos que estão ao redor de mim, pelo que oferecerei sacrifício de júbilo no seu tabernáculo. Cantarei, sim, cantarei louvores ao meu Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo. Tem também piedade de mim e responde-me. Quando tu disseste, buscai o meu rosto, o meu coração te disse a ti. O teu rosto, Senhor, buscarei. Se vier me circundar todo o exército do mal, o Senhor enviará seu grande exército celestial com o coração em paz, sirvo ao Santo Criador. Pequenino e fraco sou, mas meu refúgio é Deus, meu Senhor. Não escondas de mim a tua face, não rejeites ao teu servo com ira. Tu foste a minha ajuda. Não me deixes, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque quando meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me recolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me pela vereda direita por causa dos que me andam espiando. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram falsas testemunhas contra mim e os que respiram crueldade. Pereceria sem dúvida se não cresse que veria os bens do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Meu desejo é morar sempre na casa do Senhor, pois assim contemplarei do meu Criador. Ele me esconderá quando vier a tentação. Protegido estarei sempre debaixo do seu thank you.
aos homens.